É isso aí, galera. Tudo bem com vocês? Obrigado aí vocês que assistiram a primeira parte do vídeo do Honda City, que veio até Londrina depois de um ano e meio que nós fizemos a instalação, onde lá em Curitiba acendeu a luz de injeção, falhava muito e o pessoal acabou tentando trocar a vela fundiu no cabeçote. Então precisou tirar o cabeçote. E por falar em vela fundindo em cabeçote, eu queria dar uma dica para vocês. Veja bem, nós temos mecânica e às vezes muita gente não aborda esse assunto. Por quê? Porque acaba sendo um faturamento extra para mecânica. Mas eu tenho um compromisso de trazer uma dica com seriedade para vocês que acompanham o canal. E eu tenho visto um pouco de relaxamento na manutenção do veículo. Não é porque sua vela às vezes é de iridium, presta bem atenção, que você vai simplesmente trocar no período que ela tem lá de 100 mil, 80, 50, não sei. Mas tem uma prevenção que você pode fazer também, principalmente para quem utiliza etanol e GNV. Vocês sabem que o etanol hoje nosso, ele é adulterado, ele tem muita água, né, juntamente com o etanol, não é um etanol puro, e vai formando ali uma ferrugem junto com a vela, tá? Além do que, existe um aquecimento maior na câmara de combustão por conta desses dois combustíveis, dessa combinação de etanol e GNV. Com isso, tá? Você dando uma descuidada no tempo da vela, de troca de vela, você vai ver que vai formar ali uma ferrugem e aquela vela ela pode fundir e a hora que você for tirar, a rosca sai junto do cabeçote. Então isso é um prejuízo muito grande e eu quero evitar que você tenha esse tipo de prejuízo. O que que você pode fazer? Eventualmente você for lá no mecânico fazer uma revisão de alguma coisa, manda tirar a vela, né? Tira a vela, passa ali um macho para dar uma olhadinha se a rosca tá legal, né? Dá uma olhadinha se tá. Daí passa depois uma espécie de uma vaselina. Às vezes tem mecânico que tem uma graxa própria que você pode usar ali para colocar a vela tem que entrar sem forçar, né? Para você manter a prevenção, né, do seu carro, evitando maiores gastos como o cliente do Honda City teve. E também evitar trocas de peças desnecessárias. Você vê, ela passou por alguns mecânicos, né? E eventualmente foram trocando peças desnecessárias, trocando bobina, trocando aquilo. E o último vai dizer: olha, a culpa é do gás, né? Essa é a parte mais triste, como profissional de GNV, o que a gente acaba escutando de muitos mecânicos trocadores de peça. Tem bons mecânicos no mercado, tá? Mas infelizmente, assim como existem maus instaladores de GNV, existem maus mecânicos também. Toda classe de trabalho tem os bons, tem os ruins, tem o joio e tem o trigo. Tá? Isso é toda a esfera. Tem bons políticos e tem péssimos políticos, né? Mas eu não vim aqui para falar sobre esse assunto. Eu vim aqui para justamente esclarecer e trazer aí o vídeo 2 e a solução que foi o problema que estava ocasionando no carro do cliente. Você vê, luz de injeção acesa, falhando e a pessoa falando que o problema é GNV. E será que era o GNV? Né? Então vamos lá, acompanhe conosco aí a parte 2 do vídeo do Honda City, que deu ruim lá em Curitiba e agora deu bom aqui em Londrina. Valeu? Tamo junto. Bom, galera, olha só. Trouxemos o Honda aqui na oficina, né, na Lael do Prêmio aqui, que é uma oficina que nós temos aqui em Londrina, mais de manutenção, né? Nosso forte é manutenção, nosso mecânico Rafael aqui. Eu pedi para ele passar o aparelho e examinar o Honda da nossa cliente. E vamos lá, qual que foi o diagnóstico, Rafael? Ele estava dando falha no quarto cilindro e aí eu fui verificar as Tá. velas, ela estava um pouco fechada. Tava um pouco fechada. E Fechada. justamente a do quarto cilindro. Quarto cilindro. Abriu um pouquinho. Colocou o calibre 70, Olha só. zerou. Zerou. O carro tá perfeito. E o cliente trocando bobina, trocando não sei o quê. E era a vela fechada. Olha só, galera, tá vendo como é que faz a diferença? Uma coisa simples que basta ter a mente para diagnosticar corretamente, avaliar corretamente, Né? né? Em vez de trocar a Examinar peça. certinho.
Vocês entenderam como, às vezes, a cultura da empresa faz toda a diferença? É ou não é? É isso aí. E agora, ó, nós vamos entregar o carro do cliente, tá? Com essa etapa já vencida. Agora nós vamos lá para a Lael, para outra unidade que mexe com GNV, para dar uma olhada no sistema, e assim nós vamos dando o nosso passo a passo para resolver o problema nesse Honda City. Beleza? Parabéns, viu, cara? Parabéns. É isso aí. Essa é o nosso trabalho, a nossa dedicação que nós temos com o carro dos nossos clientes. É procurando sempre fazer o melhor. Agora vamos lá para outra empresa, que daí a gente vai batendo um papo e vamos ver o que a gente vai fazer na sequência. Beleza? Tamo junto. Deixa seu like. E aí, galera? Resolvendo mais um pepininho aqui do Honda City. Uma buchinha da barra estabilizadora. Ela pediu para dar uma olhadinha, né? Tava fazendo um barulho. Então nós estamos substituindo e provendo soluções. Esse é o nosso trabalho, né? Provendo soluções. Olha ali, o carrinho chegando aí para a gente verificar. Fala, sala! Agora nós estamos fazendo um alinhamento no Honda City. Aí o cliente pediu para fazer uma análise aqui das buchinhas, né? Trocamos, agora fazer um alinhamento, dar uma conferida geral na suspensão e daqui a pouco o cliente vai voltar para Curitiba. Bacana isso, né? A gente ter essa oportunidade de prestar um serviço de qualidade, com honestidade e, acima de tudo, fazer algo bem feito. Esse é o nosso trabalho e a gente agradece todos aqueles que acreditam no nosso trabalho e nos dão a oportunidade de mostrar isso na prática. Valeu, galera! Daqui a pouco a gente volta com o cliente para finalizar o nosso vídeo. Bom, galera, vamos lá para outra empresa então. Etapa 1 superada. Agora eu não sei o que acontece, viu? Um negócio que é desafiador. Eu não sei o que anda acontecendo, porque ou as pessoas, alguns mecânicos estão sem paciência de mexer no carro, ou eles estão querendo mexer só com coisa fácil, troquinha de peça e tudo mais, mas ninguém tem se aprofundado a buscar uma solução para o cliente, esquecendo que, às vezes, poxa vida, você se dedicar daquele tesouro que é o seu cliente, que está na sua loja, poxa, você fazendo a diferença, você tem aquele cliente pelo resto da vida. Então, tem gente que quer ganhar o dinheiro fácil para ontem, eu não sei o que acontece. Olha, outro dia, para vocês terem uma ideia, um cliente nosso lá de Curitiba levou o carro na concessionária, ficaram 10 dias com o carro e não acharam defeito e culparam o gás, uma Ranger. Só para vocês terem uma noção. Eu falei, aí eu liguei para a concessionária, eu percebi pela conversa com o mecânico que o cara só deu aquele, sabe aquele superficial, aquela avaliação superficial, passou o aparelho e às vezes, infelizmente, concessionária às vezes só está trocando peça, ele não está perdendo tempo de avaliar, de pensar, e tem às vezes rotatividade de funcionário, às vezes pode acontecer isso. E aí, o que, que é mais fácil a pessoa dizer? Olha, nós procuramos tudo aqui e não achamos defeito, é o gás. Bom, eu não senti firmeza, eu falei, amigo, cata teu carro e leva em outra concessionária. Aí ele levou em outra concessionária, vai daqui, vai dali, pelo menos os caras foram mais rápidos. Acho que deu 3, 4 dias, os caras ligaram e falaram, ó, não conseguimos achar e estamos achando que é o GNV, enfim, normal. Bom, resumindo, eu liguei, falei para o cliente, falei, cara, vamos fazer o seguinte, eu não posso ir, mas eu vou mandar um funcionário meu para dar uma olhada. Se o problema for o GNV, essa despesa eu vou pagar e não tem problema nenhum. Agora, se o problema for da concessionária, pelo menos a despesa de locomoção você vai pagar. Beleza. Catamos o carro. Meu funcionário chegou lá, 8 horas, 8h05 começou a mexer, 8h15 resolveu. É mole ou vocês querem mais? Em 10 minutos ele identificou uma mangueira ali perto do coletor que estava solta, né? E aí o carro estava com esse problema de partida e aceleração e o problema foi resolvido com 10 minutos. Resumindo, o que, que falta? Falta realmente a pessoa ter interesse em pesquisar, em analisar, entender e solucionar, né? É o caso do Honda aqui, passou por várias mecânicas, troca peça, troca bobina, troca não sei o que, mas esqueceu de avaliar um simples detalhe, né? Tirou as velas, em vez de checar se estava tudo certinho, não checou
e o cliente está batendo cabeça. E agora uma solução simples que está resolvido. Beleza? Vamos para a empresa, daqui a pouco a gente se fala. Entregando aqui o Honda City, né, para nossa amiga Jaqueline, esposa do Roger, mãe do Matheus e do Isaac. É. Isso aí? Isso aí. ela está agora retornando para Curitiba. Eu desejo uma boa viagem para você. Né? Graças a Deus a gente conseguiu uma solução aqui para o Honda, uma coisa simples, né? Bastava ter olhado um pouco mais. Tem um pouquinho de dedicação, um né? pouquinho de dedicação. Resolvemos. Essa parte não teve custo para o cliente, porque eu acho que você tem que ser sincero com o cliente. Não foi algo que vale a pena cobrar. Até porque o cliente também veio fazer um investimento até minha loja, né? Se deslocou, teve um gasto para isso. Eu acho que saiu mais caro o pedágio do que o gás que ela gastou. Verdade. Mas vamos lá, o importante é que a gente resolveu, ela não ficou aí batendo cabeça, a lâmpada de injeção a gente apagou e carro solucionado. Uma coisa simples, mas que poderia o profissional ter dado uma olhada com mais carinho. E é engraçado que, assim, né, como profissional ele não tem experiência suficiente, porque os sintomas que o carro estava apresentando, ninguém descobriu o que, que era. Tinha lenta alterada, luz acendendo, piscando, dando erro. Ninguém teve a sensibilidade de ir lá e olhar com um olhar diferente, né? Então, para resolver esse problema. Tá vendo? E aí eu tive que vir até aqui para o Danilo olhar. Eu tô desconfiado, se eu tivesse ferramenta, você resolveria. Ai, mas olha, graças a Deus, eu fico feliz, você esteve aqui com a gente, conheceu a loja, conheceu um pouquinho de Londrina, né? Uhum. E agora tá voltando, e é assim, a gente quer prestar esse serviço de qualidade, e a gente espera que você, profissional, que está nos assistindo, faz a diferença pro teu cliente também, não fica só trocando peça, avalia o carro dele, cuida, às vezes é uma coisa simples, planta a tua semente do bem, que no devido tempo você vai colher bem também. Com certeza, né? Como eu já disse, quando instalei o gás e vi que o atendimento foi muito diferente, foi diferenciado mesmo, é uma atenção. Então, a gente sempre procura o Danilo, mesmo estando longe, para, né, solucionar alguma dúvida, algum probleminha e tal, que possa vir. E não só referente a gás, mas com mecânico mesmo. Isso. Né? E ele deu total suporte, total atenção. E é isso que, na verdade, a gente procura, né? O atendimento. É um atendimento bom. É um atendimento que você fale e a pessoa te escute. Tenta solucionar o teu problema mesmo, né? O depoimento de uma mulher, ele é muito importante. Porque ela tem uma percepção diferente do homem, né? O homem, ele vê assim, e a mulher tem uma visão mais abrangente. Nós ouvimos isso ontem, né? Isso. A gente olha o todo, né? Isso. É o atendimento, é o cuidado com o carro, sabe? É aquela atenção na hora que você está falando, você precisa que alguém venha, preste atenção no que você está falando. Isso. Então, isso faz toda a diferença. Você se sentir
atendido, se sentir ter aquele bom atendimento mesmo, isso, sabe? Que é o que a gente preza primeiro, sabe? Muito bom. Mas eu agradeço, querida, pela confiança mais eu uma vez. Agradeço. Nossa empresa, espero que agora você tenha... Continue tendo as autonomias que ela tem, chega a fazer 22, 23 na estrada e 15 quilômetros na cidade? 15, 16 na cidade. 15, 16. Honda City é um carro muito bom para gás. Ele responde bem, é um carro leve e esse aqui é câmbio manual. E se você tiver um pezinho de Cinderela, faz toda a diferença, né? Então é isso aí. Deixa aquele like se você curtiu esse vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe os nossos vídeos que você vai ajudar outras pessoas também. Às vezes o problema é simples, falta boa vontade. É, verdade. Né? Manda o meu abraço pro Roger e pras crianças. Tô chegando. É isso aí, valeu. Falou, tchau, tchau. Tchau.